A Amazônia, conhecida como o pulmão do planeta, é um vasto e misterioso território que abriga uma infinidade de segredos. Confira agora as 10 descobertas mais incríveis feitas recentemente neste lugar extraordinário. As tribos isoladas. A Amazônia ainda é o lar de tribos que vivem completamente isoladas da civilização moderna. Essas tribos mantêm modos de vida tradicionais e possuem um conhecimento profundo da floresta e de seus recursos. A descoberta e o estudo dessas tribos fornecem informações valiosas sobre a adaptação humana e a diversidade cultural. O contato com essas tribos é sempre tratado com extrema cautela, para evitar a introdução de doenças e a desestabilização de suas sociedades. Os antropólogos trabalham para documentar suas línguas, tradições e conhecimentos antes que eles se percam. Essas tribos são verdadeiros guardiões do conhecimento ancestral sobre a Amazônia, e suas práticas sustentáveis podem oferecer lições importantes para a conservação da floresta. O respeito à sua autonomia e cultura é fundamental para a preservação desses povos e do ecossistema em que vivem. Além disso, o estudo dessas comunidades oferece insights sobre a diversidade cultural e linguística do planeta, muitas vezes ignorada em análises globais mais amplas. O isolamento dessas tribos também levanta questões éticas e de direitos humanos. É crucial garantir que suas terras e modos de vida sejam protegidos contra a exploração e o desmatamento. As políticas de proteção ambiental e dos direitos indígenas são interdependentes e essenciais para a sustentabilidade da Amazônia. A luta pela preservação da floresta está intrinsecamente ligada à luta pelos direitos das populações que lá habitam. As aranhas gigantes. Na Amazônia, foram encontradas espécies de aranhas gigantes, algumas das quais podem ter uma envergadura de pernas de até 30 centímetros. Essas aranhas, como a aranha Golias comedora de pássaros, são predadoras eficazes e desempenham um papel importante no controle de populações de insetos e pequenos animais. Apesar de seu tamanho impressionante, a maioria dessas aranhas não representa uma ameaça significativa para os humanos. Elas são fascinantes tanto para os cientistas quanto para o público em geral devido às suas adaptações únicas e comportamentos de caça. Estudar essas aranhas gigantes ajuda os biólogos a entender melhor a ecologia e a evolução dos artrópodes na Amazônia. Além disso, essas pesquisas podem revelar novos insights sobre a biodiversidade e as relações predador e presa na floresta tropical. A presença dessas aranhas também destaca a complexidade e a interconexão dos ecossistemas amazônicos, onde cada espécie desempenha um papel crucial na manutenção do equilíbrio ecológico. Além da ecologia, as aranhas gigantes da Amazônia têm potencial para inspirar avanços na biotecnologia. A seda das aranhas, por exemplo, é conhecida por sua resistência e elasticidade, e estudos sobre suas propriedades podem levar ao desenvolvimento de novos materiais com aplicações médicas e industriais. O veneno dessas aranhas também pode conter compostos bioativos que poderiam ser explorados para novos medicamentos e tratamentos. Novas espécies de plantas. Pesquisadores descobriram diversas novas espécies de plantas na Amazônia, muitas das quais possuem propriedades medicinais ainda não exploradas. Essas plantas, adaptadas às condições únicas da floresta tropical, têm um potencial enorme para o desenvolvimento de novos medicamentos e tratamentos. A diversidade de plantas na Amazônia é impressionante, e cada nova descoberta contribui para o nosso entendimento da flora mundial. Essas espécies podem conter compostos químicos exclusivos que podem ser utilizados em tratamentos para doenças que vão desde infecções até câncer. Além disso, essas descobertas ressaltam a importância da conservação da Amazônia, já que muitas dessas plantas são endêmicas e correm o risco de extinção devido ao desmatamento e às mudanças climáticas. A proteção dessa biodiversidade é crucial para a saúde do ecossistema e para o potencial farmacêutico que ela representa. A Amazônia, como um dos ecossistemas mais diversos do planeta, abriga um tesouro biológico ainda pouco compreendido, cujas descobertas podem revolucionar a medicina. O uso de plantas medicinais não é uma prática nova. Muitas culturas indígenas da Amazônia têm um conhecimento profundo sobre as propriedades curativas dessas plantas. A interação entre a ciência moderna e o conhecimento tradicional pode resultar em descobertas significativas, ampliando nosso arsenal terapêutico. A colaboração entre botânicos, farmacologistas e as comunidades locais é essencial para explorar esse potencial de maneira ética e sustentável. As novas espécies de plantas não só têm o potencial de beneficiar a medicina, mas também podem contribuir para a agricultura sustentável. Plantas com propriedades resistentes a pragas ou que possam crescer em condições adversas podem ser estudadas e utilizadas para melhorar cultivos agrícolas. O aproveitamento responsável desses recursos pode oferecer soluções inovadoras para alguns dos desafios mais urgentes da humanidade. A cidade perdida na selva.
exploradores descobriram os restos de uma antiga cidade que estava escondida nas profundezas da floresta amazônica. Esta cidade, com estruturas de pedra e uma complexa rede de estradas e canais, sugere a existência de uma civilização avançada que floresceu na Amazônia há séculos. A análise dos artefatos encontrados, incluindo cerâmicas e ferramentas, revela uma sociedade sofisticada com conhecimentos avançados de engenharia e agricultura. Estas descobertas desafiam a visão tradicional de que a Amazônia pré-colombiana era habitada apenas por tribos nômades e pouco desenvolvidas. A cidade perdida oferece uma janela para o passado e ajuda a redefinir nossa compreensão da história humana na Amazônia. Pesquisas contínuas podem desvendar mais sobre a cultura, as práticas sociais e a eventual queda desta civilização enigmática. As descobertas arqueológicas têm o potencial de transformar nosso entendimento sobre a ocupação humana na região amazônica e de reavaliar a complexidade das sociedades pré-colombianas. A investigação de cidades antigas na Amazônia também pode revelar informações sobre o manejo de recursos naturais, incluindo técnicas agrícolas e de gestão da água. A reutilização dessas práticas ancestrais pode inspirar métodos inovadores para enfrentar os desafios ecológicos atuais. A combinação de conhecimentos tradicionais e modernos pode ser a chave para uma coexistência sustentável com o meio ambiente amazônico. O incrível rio subterrâneo. Uma das descobertas mais surpreendentes foi a de um rio subterrâneo que corre paralelo ao rio Amazonas. Este rio, chamado Rio Hanza, flui a uma profundidade de cerca de 4 mil metros e tem características únicas que o distinguem do Amazonas. O Rio Hanza tem um fluxo lento e constante, influenciando a hidrologia da região e afetando a distribuição de nutrientes no solo amazônico. Esta descoberta revela a complexidade e a interconexão dos sistemas hídricos subterrâneos e de superfície na Amazônia. A existência do Rio Hanza pode ter implicações significativas para a compreensão dos recursos hídricos da região e para o planejamento de sua conservação. Estudos contínuos são necessários para entender plenamente o papel deste rio subterrâneo na ecologia da Amazônia. A descoberta de um rio subterrâneo desse porte destaca a importância das pesquisas geológicas e hidrológicas para a preservação do meio ambiente e dos recursos naturais. O Rio Hanza não só adiciona uma nova dimensão ao entendimento da hidrologia amazônica, mas também pode impactar a exploração sustentável dos recursos hídricos. A gestão adequada desses recursos é vital para o equilíbrio ecológico e para o fornecimento de água às populações humanas e à vida selvagem. A conservação de um recurso hídrico tão vasto e complexo requer uma abordagem integrada que considere tanto sistemas de superfície quanto subterrâneos. A descoberta do Rio Hanza pode influenciar a pesquisa sobre as mudanças climáticas e seus impactos na Amazônia. As pirâmides da Amazônia. Explorações arqueológicas recentes descobriram estruturas piramidais na Amazônia, sugerindo a existência de complexas sociedades antigas com habilidades arquitetônicas avançadas. Estas pirâmides, feitas de terra e pedra, são indicativas de práticas cerimoniais e de um alto nível de organização social. As pirâmides e os montículos associados a elas foram provavelmente usados para rituais religiosos e como plataformas para observação astronômica. Esta descoberta desafia a noção de que a Amazônia era uma floresta intocada e revela uma história rica de desenvolvimento cultural e tecnológico. Estudos detalhados dessas estruturas podem proporcionar uma melhor compreensão das civilizações amazônicas antigas e de como elas interagiam com seu ambiente. Isso também destaca a importância da preservação desses sítios arqueológicos para futuras gerações. A pesquisa contínua nas pirâmides da Amazônia pode revelar informações valiosas sobre as práticas sociais, religiosas e tecnológicas das civilizações que as construíram. Além de suas implicações históricas e culturais, a descoberta das pirâmides na Amazônia tem um impacto significativo na nossa compreensão da engenharia antiga. A construção dessas estruturas requer um conhecimento sofisticado de arquitetura e manejo de recursos naturais, indicando que essas sociedades tinham habilidades avançadas em várias áreas. Essas descobertas podem inspirar novas abordagens na arqueologia e na engenharia moderna. A preservação desses sítios arqueológicos é crucial para proteger o patrimônio cultural e histórico da Amazônia. A fértil terra preta. Os cientistas descobriram extensas áreas de solo altamente fértil na Amazônia, conhecidas como terra preta. Este solo escuro e rico em nutrientes foi criado por antigas civilizações amazônicas através de práticas agrícolas avançadas, como a adição de carvão, ossos e restos orgânicos ao solo. A terra preta é notável por sua capacidade de manter a fertilidade por longos períodos, mesmo em um ambiente de floresta tropical onde os nutrientes são rapidamente lixiviados. Esta descoberta tem implicações importantes para a agricultura sustentável,
oferecendo um modelo para aumentar a produtividade agrícola sem a necessidade de fertilizantes químicos. Estudar e replicar as técnicas de criação da terra preta pode ajudar a combater a degradação do solo e a insegurança alimentar em outras partes do mundo. Este conhecimento ancestral é um exemplo de como as práticas tradicionais podem informar e melhorar as técnicas agrícolas modernas. A preservação e disseminação desse conhecimento são essenciais para promover uma agricultura mais sustentável e resiliente. A pesquisa sobre a terra preta também destaca a importância de integrar conhecimentos indígenas e científicos. As comunidades locais que desenvolveram essas práticas agrícolas ao longo de gerações possuem um entendimento profundo do ecossistema amazônico. Colaborar com essas comunidades pode levar a inovações agrícolas que são adaptadas às condições locais e culturalmente apropriadas. Os geoglifos. Na região amazônica, foram descobertos vastos geoglifos, enormes desenhos geométricos e figuras escavadas no solo. Estes geoglifos, visíveis apenas do ar, foram feitos por civilizações antigas e possivelmente serviam para fins rituais ou astronômicos. Os geoglifos são formados por linhas e formas que abrangem centenas de metros e revelam um nível avançado de planejamento e execução. Estudos sugerem que eles foram criados ao longo de vários séculos, indicando uma tradição cultural duradoura. Essas estruturas fornecem informações valiosas sobre as práticas religiosas e sociais das antigas civilizações amazônicas. Além disso, a descoberta de geoglifos enfatiza a necessidade de proteger essas áreas arqueológicas únicas contra a destruição causada pelo desmatamento. A preservação desses sítios é crucial para entender a história e a cultura das sociedades que habitaram a Amazônia antes da chegada dos europeus. Os geoglifos também são um testemunho do engenho humano e da capacidade de modificar a paisagem de maneira significativa e duradoura. A criação dessas formas complexas exigiu um conhecimento detalhado de geometria e planejamento, bem como um entendimento profundo do terreno. Essas habilidades refletem um nível de sofisticação muitas vezes subestimado nas civilizações pré-colombianas da Amazônia. As técnicas utilizadas para criar e manter esses geoglifos podem ter envolvido práticas de manejo do solo que contribuíram para a sustentabilidade a longo prazo. As formigas gigantes. Nas profundezas da Amazônia, há uma espécie impressionante de formigas gigantes, com corpo de até 4 centímetros de comprimento, fortes mandíbulas e um ferrão venenoso. Essas formigas são altamente agressivas e atuam em grupos organizados, conseguindo capturar presas muito maiores do que elas. A descoberta dessas formigas ocorreu no início do século XX, quando expedições às regiões mais remotas da Amazônia documentaram essas criaturas. Elas revelam a rica e diversificada fauna da floresta tropical e desafiam os limites do tamanho e comportamento que imaginamos para os insetos. Apesar do medo que possam causar, essas formigas desempenham um papel crucial no ecossistema amazônico. Elas ajudam a controlar pragas e servem como alimento para outros predadores, contribuindo para o equilíbrio ecológico da floresta. As formigas gigantes são um exemplo de como cada espécie, independentemente de seu tamanho ou aparência, tem uma função vital na manutenção da saúde do ecossistema. Estudar essas formigas gigantes pode proporcionar insights valiosos sobre a ecologia e a evolução dos insetos. Suas características únicas, como o tamanho e o comportamento agressivo, desafiam as normas estabelecidas sobre a biologia dos insetos e podem inspirar novas linhas de pesquisa. A civilização perdida. Em uma das mais impressionantes descobertas, exploradores capturaram imagens de uma antiga cidade perdida nas profundezas da floresta amazônica. Esta cidade, com impressionantes estruturas de pedra, estradas e praças, sugere a existência de uma civilização avançada que outrora prosperou na Amazônia. Os achados arqueológicos, como cerâmicas e ferramentas, indicam uma sociedade complexa com habilidades avançadas em engenharia e agricultura. Estas descobertas mudam a percepção de que a Amazônia era habitada apenas por tribos simples e nômades. A cidade perdida oferece uma visão fascinante do passado e redefine a nossa compreensão da história humana na Amazônia. Pesquisas adicionais podem revelar mais sobre a cultura, práticas sociais e o destino final desta misteriosa civilização. A análise contínua dos artefatos e das estruturas pode fornecer insights valiosos sobre como essa sociedade se desenvolveu e prosperou em um ambiente tão desafiador. Além das implicações históricas, a descoberta de uma cidade perdida na Amazônia pode impactar as estratégias de conservação. A presença de civilizações antigas que floresceram em harmonia com a floresta sugere que é possível desenvolver práticas sustentáveis que respeitem e preservem o ecossistema. Este entendimento pode informar políticas e práticas modernas de conservação, promovendo uma coexistência sustentável entre o desenvolvimento humano e a preservação ambiental.
A proteção e a pesquisa da cidade perdida são fundamentais para valorizar e preservar o patrimônio cultural da Amazônia. Esses sítios arqueológicos têm o potencial de atrair interesse global, promovendo turismo sustentável e gerando recursos para a conservação. Essas descobertas incríveis não apenas mostram a diversidade e os mistérios da Amazônia, mas também sublinham a importância de proteger este valioso ecossistema. Ao explorar os segredos da natureza, devemos valorizar e preservar o patrimônio cultural e ambiental que a Amazônia representa. Se gostou do vídeo, deixe o seu like, se inscreva no canal se ainda não for inscrito, e ative o sininho para receber os novos vídeos.